marca de 3 minutos jogados neste tempo inicial de partida. Lá vai Grêmio, olha a bola carregada pela direita na grande área, com perigo, olha o Grêmio tentando, bola na rede, na rede, na rede, na rede, é gol! Gol! É do Grêmio, Thiago Augusto, pro fundo da rede! Sorriso entre dois jogadores, ele tabela para quem vem de trás, bola solta pelo comando, então agora tentou por cobertura, bola chutada, é gol, é gol, é gol! Golaço! Thiago Augusto é o nome do gol, é o nome da alegria, Thiago Augusto. Tem mais de 1000 pessoas, olha o Grêmio, olha a bola na entrada da área, bateu Thiago, bateu, bateu na rede, é gol! Seu nome do gol é o nome da alegria. Terceiro gol do Grêmio, terceiro dele no jogo. Rony Dias na frente, olha o giro, Thiago Augusto mandou pro gol. Vai conseguindo fazer o time andar e mais 0-0. Olha o Marquinho, Thiago Augusto domina, gira na marcação, Bonfim em cima dele, ainda o Thiago Augusto, chute pro gol, do pra tiro de meta pro Vanderlei. Passamos os 7 minutos, segundo tempo, e aí, Dida? É, essa tranquilidade para saber ouvir também a opinião dos próprios jogadores. Bem no lance ali o Djair pelo meio. Aí o Bonfim e a marcação forte para cima dele do Thiago Augusto. Brigou o Thiago Augusto, valeu a briga, posse de bola favorecendo o Operário. Pressa, vai tentar roubar essa bola, segurar ela no ataque e explorar o contra-ataque. E tenta partir justamente agora lá para o campo de ataque. 1-0, Operário vence o jogo e quer mais. A bola foi enfiada para o Maiquinho na grande área na hora de... Vai ser autorizado o Rubinho. Foi lá, bateu a jogada ensaiada pela direita. Agora se vê o Luizinho, entra, baixando, fazendo o corte.